né? Tava meio tímida da última vez, né? Ei, gente, já tô aqui, ó, prontinha pra dormir. Vocês sabem que eu amo compartilhar com vocês a minha rotina de cuidados com a pele. E é óbvio que antes de dormir, eu também gosto de deixá-la preparadinha. Escuta só essa, gente. Vocês sabem que a minha rotina é super intensa, então eu consigo sentir a minha pele, que é meio mista, ficar um pouco mais oleosa depois de um dia inteiro usando maquiagem, de uma rotina super intensa. Ou do próprio calor, né? O tempo também acaba ajudando nesse aspecto aí. Mas eu consigo ter o controle de tudo isso graças ao Dermotivine Benzac Oil Control Hidratante Matificante. Esse queridinho aqui, gente, olha só o tanto de benefício que ele proporciona para sua pele. Ele controla o brilho por tempo prolongado, tem toque sequinho e leve, redução dos poros, é tudo pra gente. E também efeito primer. Então eu consigo chegar em casa, relaxar, tomar aquele banho, limpar minha pele e passar o Dermotivine pra dormir. Inclusive, já tô toda preparadinha aqui, hein? E na linha, a gente também conta com o gel de tratamento anti-acne, que é o Dermotivine Benzac 5%. Gente, na composição dele tem peróxido de benzoíla, além dele conseguir absorver toda a oleosidade da pele, reduzir o brilho e também liberar glicerina, que é super incrível para manter a pele hidratada. Mas lembre-se, consulte sempre o seu dermatologista. Então, pega essa dica e arrasta aqui pra cima, tenho certeza que você vai amar conhecer essa linha. Beijo! Fui!